Sim, farei sim, mãezinha. Sim, farei sim. Farei sim, como a senhora quiser. Queridos filhos, hoje, quando vocês celebram aqui o aniversário da minha aparição, a minha filhinha Amália Aguirre, quando dei a ela o terço das minhas lágrimas, quero dizer a vocês: sou a Senhora das Lágrimas, sou a mulher vestida de sol, terrível como exército em ordem de batalha, que veio do céu para dar a todos vocês o grande tesouro do terço das minhas lágrimas. Sou a Senhora do terço das lágrimas, a Senhora que deu aos filhos o grande poder dos merecimentos de suas lágrimas benditas, para com os merecimentos dessas lágrimas, os filhos poderem alcançar do Senhor todo o bem e toda a graça que necessitam. Sou a Senhora do terço das lágrimas, que veio do céu para dar aos filhos essa poderosa arma nesses tempos da grande batalha entre a mulher vestida de sol e o grande dragão infernal. Esse dragão deseja devorar todos os filhos da mulher vestida de sol, sem deixar escapar um sequer. Por isso, a mulher vestida de sol, a Senhora das Lágrimas, veio ao mundo, no Brasil, em Campinas, no ano de 1930, para dar a toda a humanidade, através da minha filhinha Amália Aguirre, o grande tesouro do terço das minhas lágrimas, para com ele, a mulher vestida de sol, poder salvar muitas almas, poder impedir o grande dragão infernal de devorar os seus filhos e para derrubar por terra todas as obras de perdição do dragão infernal. Sou a Senhora do terço das lágrimas, que veio ao mundo para, através da minha filhinha eleita, Amália Aguirre, dar a todos os meus filhos a arma poderosa com a qual poderão banir todo o mal das suas vidas, poderão alcançar todas as graças que forem da vontade do Senhor e poderão, sobretudo, manterem suas almas intacta a chama da verdadeira fé católica. Sim, com o terço das lágrimas, as heresias são finalmente extirpadas, os erros são banidos, o pecado é vencido e a alma vive na graça de Deus. Por isso desejo que todos os meus filhos rezem o terço de minhas lágrimas todos os dias, para que assim conservem em suas almas a chama do verdadeiro amor a Deus e possam vencer em si mesmos, em sua vida, o demônio, o pecado e o mundo. Verdadeira maravilha são os terços das lágrimas meditados, gravados pelo meu filho Marcos, que obedientíssimo fez esses terços meditados das minhas lágrimas maravilhosos para me consolar e para me fazer mais amada e conhecida pelos meus filhos. A todos aqueles que rezarem esses terços, prometo a minha graça, a minha proteção e também todo o meu auxílio para um dia
chegarem ao céu. Desejo que deem 10 terços das minhas lágrimas meditados, 22, e 10 terços das minhas lágrimas meditados, 21, para todos os meus filhos, para que assim eles conheçam a minha grande dor materna e possam converter-se e salvar-se. Desejo também que deem 20 desses vídeos que o meu filho Marcos fez para mim, com as minhas mensagens ilustradas, com a minha voz e com a minha face materna. Quero que deem 20 do número 1 e 20 do número 2 para os meus filhos. Não posso dizer quanto esses vídeos consolaram meu coração materno, quantos espinhos tiraram do meu coração. Sim, meu filhinho Marcos, com esses vídeos você tirou 800 mil espinhos do meu coração, que os meus filhos tinham cravado duramente no meu coração esses dias, e por tantos anos também, recusando as minhas mensagens. Você tirou esses espinhos e deu uma grande consolação ao meu coração imaculado. Continue, filho meu, continue fazendo tudo isso, continue fazendo esses vídeos, para que os meus filhos sintam o meu amor, sintam a minha dor, sintam a necessidade de me amar, consolar e reparar, e possam finalmente compreender o grande amor com que a Mãe do Céu veio aqui em Jacareí para salvá-los todos. E assim, os meus filhos venham todos para junto do meu Imaculado Coração, onde serão felizes para sempre. Desejo também que vocês meditem mais na virtude da obediência ao meu coração. Essa virtude que tanto agrada a Deus, que tanto me agrada. Virtude que salvou a humanidade. O pecado da desobediência fez com que os primeiros pais, Adão e Eva, pecassem contra o Senhor, cometessem o pecado original e introduzissem no mundo toda sorte de dores, tristezas, pecados e males. Com o pecado de desobediência, o inferno foi aberto para todos os homens por Adão e Eva. Com a virtude da obediência, o mundo foi salvo pela obediência do meu filho, até a morte de cruz, pela obediência dele ao Pai, pela minha obediência, que me levou a dizer sim à vontade do Pai na Anunciação, o mundo foi salvo. A virtude da obediência salva o mundo, meus filhos. E o pecado da desobediência leva o mundo e cada um de vocês à perdição. Fujam do pecado da desobediência. Desviem-se do grande mal que é a desobediência, meus filhos, e vivam a virtude da obediência, primeiro a Deus, depois a vossa Mãe do Céu, e por fim, àqueles que Deus colocou em suas vidas para guiá-los pelo caminho do bem, da oração e da santidade, os superiores de vocês. Sim, obedeçam docilmente a tudo que eles lhes mandam fazer, que seja correto, porque ali está a vontade de Deus para vocês e o caminho que vocês devem seguir para chegarem até o céu. Com a virtude da obediência, vocês salvarão as suas almas e as almas dos outros. Não sejam, meus filhos, desobedientes, porque quando vocês desobedecem à vontade de Deus, conhecida como tal, vocês se assemelham a Lúcifer, a Satanás, que mesmo tendo visto a verdade, mesmo conhecendo a Deus, mesmo vendo a Deus face a face, mesmo sendo dotado de muitas luzes, não cumpriu a vontade de Deus, não obedeceu a Deus, e por isso
se transformou em demônio e foi condenado para sempre. Sejam obedientes, meus filhos, pois a obediência torna vocês semelhantes à Mãe do Céu, torna vocês semelhantes ao meu Filho Jesus, e assim vocês agradam muitíssimo ao Pai do Céu e dão a Ele honra, louvor e alegria. Aprendam a obedecer perfeitamente, não do jeito que vocês querem, não como querem, aonde querem e com quem querem, mas da forma como Deus quer, como Deus manda e Deus espera. Eu, a Senhora do Terço das Lágrimas, a Senhora das Lágrimas Poderosas, lágrimas que derrubaram o poder do Império Infernal aos pés da cruz, unindo essas lágrimas benditas ao sangue preciosíssimo do meu filho. Eu, a Senhora cujas lágrimas esmagam o poder do inferno. Hoje, novamente digo, rezem o terço de minhas lágrimas, amem as minhas lágrimas, e vocês verão em suas vidas quantos prodígios de graças eu farei. Deem-me o seu sim. Renunciem ao mundo, às coisas mundanas, porque o mundo não é para vocês e vocês não são para o mundo. Imitem o meu filho Gabriel da Virgem Dolorosa, que ouvindo a minha voz, dizendo para ele que deixasse o mundo, pois o mundo não era para ele, imediatamente consagrou-se a Deus na vida religiosa consagrada. Desejo que vocês, meus filhos, deixem o mundo, que vivam uma vida santa, que muitos jovens deem o seu sim consagrando-se a mim, de corpo e alma, para viverem só comigo e por meio de mim, e que os leigos, aqueles que são casados, deixem as coisas mundanas e vivam com suas famílias no amor de Deus, na graça de Deus, ensinando e encaminhando seus filhos para o céu e não para o inferno através dos prazeres. Desejo que todos hoje deem o sim que abrirá para todos a porta de muitas graças de Deus, pois é o sim, fruto do amor obediente, que salva, que liberta, que purifica e transforma o mundo inteiro. A todos, e especialmente a você, meu amadíssimo filhinho Marcos, que hoje consolou tanto meu coração imaculado com esses vídeos das minhas mensagens, a você, que tanto se esforça e luta para me tornar mais conhecida e amada, para fazer com que os meus filhos me amem sempre cada vez mais, compreendam a minha palavra e deem o sim de seus corações a mim, a você, meu anjo querido. Abençoo abundantemente agora e também abençoo a você, meu amadíssimo filhinho Carlos Tadeu. Eu te prometi hoje uma outra mensagem, pois agora eis a minha segunda mensagem desse mês para você. Filho amado do meu coração, alegro-me por poder dar a você mais uma mensagem. Estou felicíssima pelos cenáculos que você tem feito para mim, por toda parte, levando sempre mais as minhas mensagens e fazendo com que os meus filhos rezem com amor e com o coração a mim. Agora, meu filho, é preciso que você seja mais ainda semelhante ao seu filho Marcos, o filho que te dei. Desejo que você cuide com especial solicitude da minha aparição em La Salette e também da minha aparição como Senhora das Lágrimas, a minha filhinha Amália Aguirre. Quero que você fale desta minha aparição nos cenáculos, que você torne
a minha filhinha Amália Aguirre, mais conhecida, pois quanto mais a conhecerem, mais conhecerão a mim, a Senhora das Lágrimas. Quero que você divulgue a meditação das minhas dores e também a via sacra do verdadeiro amor que eu dei à minha filhinha Amália Aguirre, para que assim as almas possam sentir uma maior necessidade de me amar e amar o meu filho Jesus, que morreu para salvar a todos, e eu, que também com ele fui misticamente crucificada e morta para redimir e salvar a todos. Sim, sim, meu filho, quero que você fale do grande poder de minhas lágrimas e de como essas lágrimas benditas podem mudar o coração de tantos dos meus filhos, se o poder delas for devidamente invocado e aplicado todos os dias pelo terço de minhas lágrimas. Desejo, meu filho, que você fale de La Salette, fale das minhas lágrimas benditas a todos os meus filhos e faça com que todos eles compreendam quanto ainda hoje tem me feito chorar, tem me feito sofrer, tem machucado meu coração imaculado, porque se recusam a dar-me o sim de seus corações. Alguns ainda dão a metade de seus corações, mas mantém numa parte secreta do seu coração os seus apegos, aos quais não querem renunciar por amor a mim. E por causa disso, não posso realizar nada, ou quase nada, na vida deles. É preciso que esses meus filhos deixem para o mundo as coisas que são do mundo, pois o meu filho já está voltando, e os anjos, com as suas trombetas, já anunciam a sua volta, anunciam que o tempo da colheita chegou, e toda espiga de trigo que estiver apodrecida, estragada, será cortada e lançada ao fogo, e todo aquele que se recusar a crescer e se tornar uma espiga dourada ao sol, para ser transformada no pão da satisfação, da alegria e da glória para Deus, será também jogada e queimada no fogo que jamais se apagará. Desejo, filhinhos, que verdadeiramente vocês todos sejam essas espigas. E é por isso, meu filhinho Carlos Tadeu, desejo que você, mais do que nunca, fale de La Salette, fale de minhas lágrimas e mostre como em Campinas eu novamente mostrei essas minhas lágrimas de amor, dando inclusive aos meus filhos o poder dos méritos dessas lágrimas, com os quais podem conseguir todas as graças e virtudes para saírem do pecado e para chegarem ao céu, à salvação. Por isso, filhinho, leve de quando em quando, pelo menos uma vez a cada mês, a imagem, a minha imagem como Senhora das Lágrimas, nos cenáculos, e a imagem da minha filhinha Amália Aguirre. Deixe essas imagens nas casas dos meus filhos por algum tempo, para que eles conheçam essa minha aparição, amem a minha aparição e rezem o terço de minhas lágrimas. Eu derramarei grandes graças nos lares que me acolherem com a minha filhinha Amália e prometo livrá-los de todos os males que Satanás quer fazer a essas famílias. Meu filho, você ontem com o cenáculo, antes de ontem com o cenáculo, tirou do meu imaculado coração tantos espinhos. Com os cenáculos que você tem feito essa semana, tem tirado tantos espinhos do meu coração. Tantos espinhos, tantos. Continue, filho, continue tirando esses espinhos. Meu coração, sobretudo, se alegra muito quando você vem aos pés de minha imagem e você, ali, me abre o coração, me entrega o coração, me confia tudo, tudo de você, tudo da sua vida. A sua confiança em mim me encanta, filho meu.
Mamãe te ama muito. Mamãe está ouvindo tudo o que você diz a ela. E como tudo que você diz é sincero, eu prometo que eu realizarei na sua vida grandes graças do meu Imaculado Coração e do Senhor. Não tenha medo. Eu estou com você sempre. E a sua vida já está toda escrita no livro materno de amor do meu coração. E nada, meu filho, nada escapa ao olhar atento da sua mãe do céu. Sobre o meu manto de amor, eu te guardo e te protejo. E sobre você, derramo todos os dias as gotas de minhas lágrimas benditas, para sempre mais te encher de graça, paz e amor. Eu te abençoo com amor e abençoo a todos os meus filhos. Dou a todos que usam a medalha que eu revelei à minha filhinha Amália Aguirre agora a indulgência plenária, e também a todos que rezam o terço de minhas lágrimas todos os dias. Sobre todos agora, desce essa indulgência que apaga todo o fogo do purgatório para vocês, o fogo no qual vocês deveriam espiar os seus pecados veniais por muitos e muitos anos. E sobre todos vocês também, desce agora a bênção de Deus Todo-Poderoso e a minha de Fátima, de Campinas e de Jacareí. Amados irmãos, eu, Amália, serva da Senhora das Lágrimas e do Senhor, venho hoje com ela para dizer a vocês: amem as lágrimas da Mãe de Deus e sejam os verdadeiros apóstolos dessas lágrimas, propagando-as por toda a parte. Sejam os apóstolos das lágrimas da Mãe de Deus, divulgando a medalha que ela me revelou e o terço, a coroa das lágrimas, para que cada vez mais almas rezem esse terço e usem essa medalha, com a qual a Mãe de Deus vai fazer grandes graças em vocês e no mundo inteiro. Sejam os verdadeiros apóstolos das lágrimas da Mãe de Deus, vivendo para secar essas lágrimas todos os dias, com uma vida de amor, de oração, de obediência a ela. Sejam obedientes a ela, pois a obediência foi a virtude que salvou o mundo na anunciação, na encarnação do Verbo, na redenção. E é a virtude da obediência que ainda hoje salvará vocês, salvará suas famílias e a humanidade. Se vocês forem obedientes à Mãe de Deus, às suas mensagens, vocês serão salvos. E o mundo se transformará de um mundo de pecado, de maldade, num mundo de paz, de alegria e de amor. Sejam os verdadeiros apóstolos das lágrimas da Mãe de Deus, vivendo perfeitamente conforme o coração dela, ou seja, amando a Deus como ela amou, servindo a Deus como ela serviu, obedecendo ao Senhor como ela obedeceu, fazendo tudo para torná-lo conhecido e amado como ela fez, e vivendo eternamente o sim que ela deu a Deus nas vidas de vocês, transformando-se vocês mesmos em continuação do sim dela e chamas de amor como ela foi. Sejam os verdadeiros apóstolos das lágrimas da Mãe de Deus, dando todos os dias o sim de vocês a essas lágrimas que lhes pedem amor, reparação, obediência, fidelidade. Eu,
Amália, amo muito a todos vocês que rezam o terço das lágrimas da Mãe de Deus e que amam tanto as mensagens que ela deu a mim em Campinas. Sim, verdadeiramente, aqui neste santuário, onde as mensagens que ela me deu são divulgadas e propagadas pelo nosso amadíssimo Marcos, através do terço das lágrimas e de tudo mais que ele faz aqui. Meu coração é consolado, já que na terra fui tão obstaculizada e não pude tornar essas lágrimas benditas, tão conhecidas e amadas aqui. Finalmente, minha missão é concluída no nosso amadíssimo Marcos. Ajudem-no a tornar as lágrimas da Mãe de Deus mais conhecidas e amadas, para que assim essas lágrimas triunfem no mundo e verdadeiramente levem todas as almas e toda a humanidade ao triunfo completo do seu Imaculado Coração. Eu abençoo a todos, especialmente você, meu amadíssimo Marcos, apóstolo das lágrimas da Mãe de Deus por excelência, que tanto você tem se esforçado para tornar conhecidas e amadas essas lágrimas, secadas essas lágrimas e consolado o coração doloroso da Mãe de Deus. Você, o primeiro e maior apóstolo das lágrimas da Mãe de Deus dos últimos tempos, e a todos os meus irmãos, sobretudo você, meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu, abençoo com amor. Fiquei felicíssima no dia em que você e seu filho foram visitar o meu túmulo no mês passado em Taubaté. Eu derramei grandes graças sobre vocês ali no meu túmulo. Eu derramei grandes bênçãos sobre vocês. Eu derramei sobre vocês o fruto dos méritos das lágrimas benditas da Mãe de Deus, das quais eu sou tesoureira das lágrimas, tesoureira dos frutos dos méritos dessas lágrimas. Eu derramei as graças dos frutos dessas lágrimas sobre vocês. Meu coração foi muito consolado quando vocês me visitaram e rezaram o terço das lágrimas no meu túmulo. Quando puder, volte a mim, pois ali derramarei muitas graças sobre você, querido irmão meu. Eu também sou sua protetora. E sempre, todos os dias 8 de cada mês, te darei uma bênção especial com a qual você será verdadeiramente inundado, cumulado de grandes graças do Senhor e da Mãe de Deus. A você e a todos eu abençoo com amor agora, de Campinas, de Taubaté e de Jacareí. Querida Mãezinha do Céu, a senhora pode tocar nessas imagens, terços e objetos santos que fizemos para a oração e a proteção dos vossos filhos?
Conforme já disse, onde quer que uma dessas imagens, terços, quadros cheguem, ali estarei eu viva, levando as grandes graças do Senhor. Alegre-se, meu filhinho Marcos, apóstolo das minhas lágrimas, porque todos os anos, no dia do aniversário da minha aparição à minha filhinha Amália, quando revelei a ela o terço das lágrimas, você receberá uma grande graça especial do meu imaculado coração, fruto dos méritos das minhas lágrimas benditas. Alegre-se também, meu amadíssimo filho Carlos Tadeu, pelo filho que te dei, pois graças a ele você pode conhecer o grande valor que têm as minhas lágrimas benditas e o terço de minhas lágrimas. E através dessa poderosíssima oração, você conseguirá graças simplesmente imensas e até quase impossíveis do Senhor, do coração do meu filho, que se enternece e não resiste diante dos méritos e do poder das minhas lágrimas maternais. Eu te abençoo e abençoo novamente a todos e a todos. Deixo a minha paz. Até breve, mãezinha. Vinda lá do céu, vestido de cor cinza, manto como neve, humilde e serena. Um dia apareceu em Jacareí, a um jovem tão simples, falando suas mensagens. Hoje faz tempo que ela nos pede conversão, viver o amor no dia a dia que emana de Cristo Jesus, minha mãe Maria, roga a Deus por nós, pede ao Pai a salvação para o mundo, a paz e o perdão.
Meu filho, eu quero hoje falar-lhe mais uma vez sobre o meu amor. Oh, o meu amor, a que posso compará-lo? A infinitude das estrelas? A imensidão do mar? Não, ele não pode ser comparado a nenhuma destas coisas. O meu amor é mais forte do que a vida e a morte. O meu amor é maior do que o céu e a terra inteira, porque é o amor do próprio Deus. O meu amor amou-os antes mesmo que vocês me amassem, e muito antes que vocês o conhecessem, ele já os conhecia e amava. Quem ainda não conheceu e nem provou o verdadeiro amor de Deus, venha a mim, pois em mim se encontra todo o amor de Deus. No meu coração imaculado se encontra todo o amor que vocês procuram e procuraram na vida, mas que até agora não encontraram. O meu coração imaculado ama a todos, e no meu coração imaculado há muito mais amor para vocês do que possam sonhar e imaginar. No meu coração imaculado há muito mais amor e carinho para vocês do que possam desejar e comportar em seus corações tão pobres e frios. No meu coração imaculado há amor para os que sofrem, perdão para os pecadores, compreensão para os aflitos, ternura para os que choram e remédio para todos os males desta pobre humanidade decaída e sofredora. No meu coração imaculado há paz para os corações atribulados e para todos os que sofrem e não têm paz. Eu estou queimando, ardendo de amor por vocês, meus filhos. O meu coração está ardendo de amor por todos vocês. Não se negue a receber a minha chama de amor, meus filhos, pois ela, como um violento vendaval de amor e caridade, corre à procura de vocês. Eu tenho um ardente desejo de salvar a todos e de a todos revelar o meu imenso amor materno, mas só posso fazê-lo aos corações daqueles que me escutam e que querem se deixar guiar por mim. Entreguem-se a mim com confiança. Feche seus olhos, coloque suas mãos postas, sente-se, faça agora a postura da oração mental, essa postura que afasta para longe de nós o demônio da
o demônio, o inimigo, as distrações, as tentações dele, para que nós não rezemos com o coração e assim não recebamos as graças da nossa mãe, que só a oração profunda com o coração pode nos trazer. Contemple agora Nossa Senhora, que apareceu a irmã Amália, vestida com seu manto azul estrelado, o vestido violeta, o véu branco cândido sobre a cabeça e nas mãos uma coroa de contas mais brilhantes que as estrelas e mais brancas do que as pérolas. Contemple Nossa Senhora dando à irmã Amália esse terço que ela chamou de coroa das lágrimas, terço das lágrimas, e que ela disse que através desse terço, e do qual ela disse que através desse terço, muitas almas seriam salvas, muitas almas inclusive que haviam apostatado da fé católica iriam voltar novamente à fé, iriam voltar aos braços do Pai. Por meio desse terço, muitas almas possessas do demônio inclusive seriam libertadas, e com o poder das suas lágrimas benditas o mundo seria transformado no reino de Jesus, no reino do amor de Deus. Contemple Nossa Senhora dando à irmã Amália esse terço com essas promessas por amor a você. Sim, foi no ano de 1930 que ela fez isso, que ela entregou esse terço à irmã Amália. Mas foi por amor a você que vive hoje, que vive agora. Nossa Senhora, sabendo que o tempo da grande apostasia se aproximava, o tempo da grande tribulação se aproximava, Nossa Senhora, sabendo, vendo que as ciladas do inimigo iriam aumentar para levar você, levar a todos à perdição, ela sabendo que o demônio iria perseguir ainda mais ferozmente os filhos dela, você, ela já viu antes e deu a você, a mim, a nós, através da irmã Amália, o grande remédio. Deu para nós o grande escudo de defesa, deu para nós a grande arma de salvação, que é o terço das suas lágrimas benditas. Contemple essa mãe que por amor a você veio lá do céu e deu essa arma de salvação através da irmã Amália a você, para que com essa arma você possa repelir todas as tentações do inimigo, para que você caia no pecado, para que você se afaste de Deus, abandone a Deus, selando assim a sua condenação. Contemple o amor de Nossa Senhora, que deu a você a arma com a qual você pode vencer toda a tentação. Basta você usá-la. Assim que o inimigo já sugerir uma tentação para você, se você pegar essa arma invencível que Nossa Senhora te deu, do terço das lágrimas dela, você vai ser livre de toda a tentação. Você vai sentir a força interior para você repelir toda a tentação, resistir a toda a tentação. A guerra contra as tentações do inimigo e contra o pecado na sua vida, você vai vencer fugindo do pecado, rezando o terço das lágrimas. Contemple essa mãe que deu a você esse escudo de proteção com o qual você pode blindar a sua alma, blindar a alma da sua família de todos os males desse tempo atual, das drogas. Você pode livrar os seus filhos da prostituição, das drogas, do alcoolismo, de se envolver com más companhias. Basta que você reze com seus filhos todos os dias.
esse terço das lágrimas benditas da Mãe de Deus, e a sua família será segura, será protegida, estará segura de todos esses males. Contempla a Mãe de Deus, que deu a você, através da irmã Amália, esse terço bendito com o qual você pode conseguir todas as graças, mesmo aquelas que você julga difíceis e impossíveis. Veja que em 1991, quando eu aprendi a rezar esse terço a primeira vez, através de uma pessoa amiga minha, que tinha ido em Louveira, aonde Nossa Senhora chorava, e tinha trazido um santinho da Rosa Mística para mim, que tinha esse terço, e quando eu comecei a rezá-lo, sem entender, sem nem saber que Nossa Senhora tinha ensinado aquele terço para a irmã Amália, muito menos para a Pierina, quando eu comecei a rezar aquele terço, comecei a amar aquele terço, me apaixonei por aquele terço, e nunca mais deixei de rezar aquele terço, esse terço até hoje. Me lembro que naquela época, Nossa Senhora já me aparecia, mas eu ainda não sabia que ela era Nossa Senhora, não tinha ainda se identificado. E eu me lembro que eu rezei o terço das lágrimas na presença da aparição, porque eu pensava, se for alguma coisa do mal, né, não resistirá, não aguentará essa oração. Agora, se for de Deus, ficará aqui. E eu rezei o terço das lágrimas diante de Nossa Senhora. E quanto mais eu rezava, mais ela sorria. E inclusive fazia sinal para que eu rezasse mais esse terço. Que ela queria mais esse terço. Que eu rezasse mais. Passei a rezar mais aquele terço. Uma vizinha que morava na rua da minha casa naquela época, a mãe dela sempre vinha rezar esse terço junto comigo, com a minha avó, minha tia e outras pessoas. A filha dela estava com câncer, e os médicos disseram, o caso dela é gravíssimo, é um câncer muito severo, e os pacientes geralmente não resistem. Eu comecei a rezar o terço das lágrimas para aquela moça todos os dias, né? Vendo a aflição da mãe, fiquei conduído, né? Com compaixão por tanto sofrimento, passei a rezar o terço por ela todos os dias. Rezei durante 6 meses, e depois de 6 meses, ela estava completamente curada daquele câncer. Também, na época, havia uma moça que rezava esse terço comigo, mais a sogra dela, minha tia, outras pessoas. E ela não podia ter filhos, ela tinha um problema de esterilidade. E a única solução seria ela adotar. E o sonho dela era ser mãe. Ela queria ter um filho, mas era impossível. Eu comecei a rezar o terço das lágrimas com ela. Um ano depois, o filho dela nascia, e inclusive nascia com um sinal no braço, em forma de conta de terço vermelha, ou seja, Nossa Senhora havia deixado ali o sinal dela, mostrando que havia sido por causa do terço das lágrimas de sangue que aquela criança havia nascido, era fruto do poder das suas lágrimas benditas. Uma vez também, quando eu, Marcos de Paulo e Marcos Augusto estávamos aqui no santuário, havia acabado um cenáculo, estávamos sozinhos já, entraram aqui vários bandidos, 8, em 2 carros, para nos assaltar. Chamei a polícia, eles não vieram. Então eu comecei a rezar o terço das lágrimas de sangue, pedindo a Nossa Senhora que ela nos ajudasse naquela hora, porque eu senti naquele momento que o demônio tinha vindo com aquelas pessoas, ele tinha instigado aquelas pessoas a vir aqui, e que elas, além de roubarem a gente, roubarem o santuário,
que eles iriam fazer coisas terríveis conosco e que verdadeiramente daquela noite nós não passaríamos mais. Eu senti algo muito maligno naquelas pessoas que vinham em nossa direção e não havia naquela época nem a capela, não tinha nem a capela, não tínhamos quarto, não tínhamos nada, dormíamos em barraca de camping, em barraca de acampar, barraca de pano, de lona. Não tínhamos nada, não tínhamos uma parede para nos defender, não tínhamos uma casa, não tínhamos nada, absolutamente nada para a gente se defender deles. Estávamos ali, só nós e eles. Eles foram se aproximando de nós. Eu fui rezando o terço das lágrimas. De repente, eu vi um milagre acontecer na minha frente. Algo aconteceu com eles que confundiu os pensamentos deles e eles acabaram desistindo de nos assaltar, entraram dentro dos carros e foram embora, nos insultando, nos xingando, mas conosco não fizeram nada. E eles eram em 8 e nós estávamos em 3 apenas. E não tínhamos, repito, nenhuma parede, nenhum quarto para a gente poder se abrigar, se defender deles. Nós dormíamos em barraca de camping, de acampar. E naquele dia eu vi o grande milagre de Nossa Senhora. Vi como ela verdadeiramente salvou a minha vida, salvou a nossa vida com 1/3 das suas lágrimas benditas. E quantas outras graças mais eu teria para contar aqui, que ela fez inclusive para mim aqui no santuário, quando eu lhe pedi muitas e muitas graças através do terço das lágrimas, conversões, graças com relação aqui ao andamento das obras do santuário. E até mesmo quando o dinheiro já havia acabado, eu rezava o terço das lágrimas e Nossa Senhora logo a seguir fazia vir a mim justamente a quantia que eu precisava para tocar as obras aqui do santuário, e as obras não paravam. Tudo isso ela fez por mim, graças ao poder das suas lágrimas benditas. E a maior graça de todas que eu acredito ter recebido dela, pelo fruto das suas lágrimas benditas, que foi o meu pai espiritual, Carlos Tadeu, porque eu rezei durante muitos e muitos anos o terço das lágrimas para que Nossa Senhora me desse um bom e santo pai espiritual, um pai que verdadeiramente me compreendesse, me aconselhasse, me amasse, fosse carinhoso comigo, me quisesse bem, que fosse meu amigo, né, meu confidente, um companheiro verdadeiramente para caminhar comigo rumo ao céu e fazer Nossa Senhora triunfar na terra até o fim da minha vida. Aquele pai que eu sempre havia sonhado, que eu queria que estivesse comigo, do meu lado na hora das aparições, que fizesse o cenáculo junto comigo, que falasse das mensagens de Nossa Senhora como eu, amasse Nossa Senhora como eu, convertesse, salvasse almas como eu, um pai que fosse apaixonado por Nossa Senhora como eu, que fosse apaixonado pelo Senhor como eu, que rezasse como eu ou mais até do que eu. Era um pai assim que eu queria, que fosse um modelo para mim, que fosse uma inspiração, que fosse uma fonte de força, que fosse uma fonte de amor, de alegria, uma fonte de vida para mim. Um pai que não dissesse para mim: vai, filho, né? Vai para frente, caminha. Mas um pai que dissesse para mim: eu vou com você, eu vou caminhar com você até o fim. E eu queria ser para esse pai um filho, não como os outros filhos, que quando crescem querem fazer o seu caminho sozinhos e largam o pai. Mas eu queria fazer do pai, da vida do pai, a minha vida e o meu caminho. Os filhos, quando crescem, deixam o pai e vão fazer a sua vida. Eu não.
Eu queria ser um filho que fizesse do Pai a sua vida. Que fizesse do Pai, de amar o Pai, servir o Pai, cuidar do Pai, amar o Pai, a sua vida. Fizesse do Pai a coisa mais importante da sua vida, a coisa mais valiosa da sua vida. Era um filho assim que eu queria ser. E era um pai assim que eu queria, um pai que verdadeiramente me amasse de verdade e que fosse um só coração comigo, fosse uma só alma comigo, que fôssemos uma só alma vivendo em dois corpos. Assim, era assim que eu pedia. E graças ao Terço das Lágrimas, Nossa Senhora me deu um pai exatamente como eu pedia e muito melhor. Essa foi a maior graça que o Terço das Lágrimas me deu, sem dúvida nenhuma. E muitas mais que eu poderia dizer aqui, mas o tempo não seria suficiente. Veja, quanto é grande o amor de Nossa Senhora pelos seus filhos, aparecendo a irmã Amália e dando para mim, dando para você, esse terço bendito, que é tão poderoso, e por meio do qual nós podemos receber todas as graças de Deus, todas, até aquelas que nós julgamos mais difíceis, mais impossíveis e até mais complicadas. Vejam, para mim, que já havia perdido o meu pai biológico, que já havia morrido, era praticamente impossível que eu pudesse ter um pai. Eu rezei muitos anos pela conversão daquele pai, mas não consegui. Então parecia que para mim a graça de ter um pai que acreditasse nas aparições, que lutasse junto comigo, rezasse junto comigo, parecia simplesmente impossível. Verdadeiramente impossível de acontecer. Mas graças ao Terço das Lágrimas, essa graça se tornou possível de outra forma. Nossa Senhora realizou meu sonho de uma forma surpreendente e maravilhosa, como eu jamais poderia imaginar que ela pudesse fazer. Ela superou todas as minhas expectativas e ela ultrapassou toda a medida de sua graça para comigo. Veja quanto esse terço é poderoso. E Nossa Senhora veio do céu através da irmã Amália para dar esse terço todo poderoso a você, com o qual você pode salvar seus filhos, ainda que tudo mostre e diga o contrário. Você pode salvar a pessoa com a qual você é casado, é casada. Você pode converter qualquer pessoa, salvar qualquer pessoa da sua família, apesar de tudo dizer o contrário para você. E quando tudo estiver mais difícil, mais impossível e tiver menos chance de solução, aí é que Nossa Senhora tem mais chances de fazer seus milagres. Quando resta apenas 10%, 5% de chance de cura para você, por exemplo, significa que Nossa Senhora tem 95% de chance de fazer um milagre na sua vida. Quando o médico te diz: você tem só 10% de chance, significa que Nossa Senhora tem 90% de chance de fazer um grande milagre na sua vida. Quando um médico te diz: você só tem 2% de chance, significa que Nossa Senhora tem 98% de chance de fazer um milagre na sua existência. Ou como aconteceu com a minha amiga Vânia de Guarulhos, que o médico disse para ela que ela estava com 60, 70% do seu fígado comprometido já pelo câncer. Isso significava, né, que Nossa Senhora tinha 30% de chance, que ela só tinha 30% de chance de cura. Isso significa que Nossa Senhora tinha 70% de chance de fazer um milagre na vida dela. E Nossa Senhora fez. Ela está curada.
Os médicos disseram para ela que já pode até voltar ao trabalho, porque o câncer desapareceu do intestino e as metástases no fígado e no pulmão também desapareceram. Veja como é grande o amor da nossa mãe pelos seus filhos. E ao longo desse tempo todo, eu estive oferecendo as minhas dores de cabeça por ela, rezava o terço das lágrimas também por ela, e outra pessoa por quem também eu tenho oferecido as minhas dores de cabeça nos últimos dois anos, no último ano, é pelo pai da minha querida Gabriela Antunes, lá da França. Ele que estava com câncer no cérebro, provavelmente uma metástase de câncer de próstata, que todo câncer no homem começa na próstata e depois surge em algum outro órgão do corpo. E os médicos disseram que ele tinha poucas chances, mas eu estava oferecendo minhas dores de cabeça por ele, rezando o terço das lágrimas também por ele. E recentemente, os médicos disseram que todas as metástases dele desapareceram, e inclusive o tumor do cérebro também havia desaparecido. Veja como é grande o poder da nossa mãe. Quando rezamos confiantemente o terço das suas lágrimas, e quando, junto com os méritos das suas lágrimas benditas, unimos também algum sofrimento, algum sacrifício nosso, suportado com amor e paciência, por nós mesmos ou por alguém que amamos de verdade, como o pai da Gabriela, como a Vânia, que eu amo de verdade, de verdade. Veja quanto é maravilhoso o poder das lágrimas da nossa mãe. E veja, essa mãe veio do céu para dar para você todo esse poder, toda essa graça, através da irmã Amália, para mostrar a você quanto ela te ama, quanto ela te quer bem e o quanto ela quer realizar na sua vida maravilhas. Veja como essa mãe ama você com amor infinito. Há quase 100 anos atrás ela veio para dar a você esse terço poderosíssimo, que contém o poder do mérito das suas dores e lágrimas, para ajudar você, para salvar você e para afastar de você o demônio, as tentações e até curar muitas vezes você. Veja o poder dessa mãe, o amor dessa mãe por você. E agora, veja quanto você tem sido ingrato a ela, porque apesar de ela ter dado essa grande prova de amor do coração dela por você, que é o terço das suas lágrimas, você não a tem amado, você a tem abandonado, você não reza o terço das lágrimas com amor todos os dias, você não usa a medalha de Nossa Senhora das Lágrimas que ela revelou à irmã Amália, você não faz tudo o que pode para meditar as mensagens dela e também para divulgar essas mensagens que ela deu à irmã Amália ao mundo. Você não faz nada para criar os cenáculos, os grupos de oração, para ensinar essa oração poderosa a mais almas, para que Nossa Senhora possa salvar essas almas desses seus filhos também. Contemple o amor dessa mãe, a qual você tem feito sofrer até hoje, com a sua vida de pecado, vivendo nas coisas mundanas, vivendo no alcoolismo, nas drogas, na prostituição, usando também roupas imorais, indecentes, decotadas, curtas, agarradas ao corpo, oferecendo para quem olha para você tentações, fazendo as pessoas terem maus pensamentos, pecarem por pensamento, por sua culpa. Pense no amor dessa mãe que tem sofrido, porque você até hoje, você tem fugido dela, você tem procurado abafar a voz dela no seu coração,
que te chama à conversão, que te chama à oração, que te chama a ser santo, que te chama a amar a Deus, que te chama a seguir pela estrada que leva ao céu, e você tem dado ouvidos ao mundo que quer te enganar, ao demônio que através das coisas do mundo tem te enganado. Contemple o amor dessa mãe que tem sofrido porque você, infelizmente, tem feito ela derramar lágrimas, mas não de alegria, não de contentamento e de satisfação, mas sim de dor, de tristeza, porque você é um filho rebelde, é um filho desobediente. Você é mais um Esaú. Esaú era irmão de Jacó. Esaú não gostava de ficar em casa com sua mãe Rebeca. Gostava mais de caçar, das suas aventuras, de cuidar das coisas mundanas. Jacó gostava mais de ficar com Rebeca, sua mãe. Gostava de ficar pertinho dela, juntinho dela, fazer tudo o que ela lhe pedisse, realizar todos os desejos e vontades de sua mãe. Isso fez com que ele se tornasse o filho predileto de Rebeca. E então, Rebeca fez, assou dois cordeiros e mandou Jacó levar aqueles cordeiros ao seu pai, Isaque, para que ele comesse. E assim, Isaque desce a Jacó a bênção de primogenitura que Esaú, que era o filho mais velho, tinha direito ao invés de Jacó. Jacó fez tudo como sua mãe mandou. E Isaque deu a sua bênção ao filho Jacó e não a Esaú. Jacó é a figura do filho que ama Nossa Senhora, a nova Rebeca, que está sempre pertinho de Nossa Senhora, que gosta de ficar junto dela e não como Esaú nas coisas do mundo. Jacó é a figura do filho de Nossa Senhora, que gosta mais de estar em oração com ela, meditando suas mensagens, ouvindo suas mensagens, fazendo tudo o que Nossa Senhora pede nas suas mensagens, para dar alegria, para dar contentamento a ela. Esaú é figura dos réprobos, que gostam das coisas mundanas e que não gostam de Nossa Senhora, não gostam de ficar pertinho dela na oração, passando muitas horas rezando ou então servindo a ela, fazendo obras de amor por ela, para ela. E infelizmente, você até hoje não tem sido um Jacó. Você foi um Esaú que só gostava das coisas mundanas, que consumiu anos e anos da sua vida só com prazeres, só com baladas, com festas mundanas, com amizades mundanas, até mesmo pecando, fazendo pecado mortal, selando assim a condenação da sua alma, predestinando sua alma ao inferno. Você não foi um Jacó que estava sempre pertinho da mãe do céu, fazendo tudo o que ela lhe pedia, realizando todas as suas vontades, realizando o seu querer e dando alegria a ela. Você não foi. Por isso, as lágrimas que caem dos olhos de Nossa Senhora diante de você são lágrimas de dor, porque você a abandonou, porque você, depois de tantas graças, de tanto amor que ela te deu, você foi ingrato, você a traiu, você foi um Judas traidor, que a trocou pelas 30 moedas de hoje, dos prazeres desse mundo. Mas você pode mudar. Ela quer que você mude. A salvação está muito perto de você agora, hoje. A mudança, a transformação do seu coração está muito próxima de você hoje. Essa senhora tão linda que você viu nesse vídeo,
falando que ama tanto você, que quer dar o amor dela todinho para você. Foi a mesma senhora que há meia hora atrás esteve aqui com a irmã Amália, nessa capela, olhando para você, sorrindo para você e transpassando o seu corpo com os raios de luz do seu corpo glorioso. Foi essa mesma mãe que veio aqui para dar a você o amor dela e para salvar você com o poder das suas lágrimas e do seu amor. Abra o seu coração para ela, abra agora a sua alma toda para ela, dê o seu sim agora para essa mãe, entregue-se confiantemente nas mãos dessa mãe, não seja como aquele filho ingrato que está queimando no meio de um incêndio e a mãe joga uma corda para salvá-lo e ele prefere morrer queimado do que se deixar salvar pela mãe, tudo porque ele não quer obedecer à mãe, ele não quer fazer o que a mãe gosta, ele quer continuar apegado aos seus prazeres, aos seus pecados. Não seja esse filho ingrato, mau, louco. Não seja esse filho mau que não ama a mãe e que prefere perecer, prefere morrer eternamente do que aceitar a salvação que a mãe lhe oferece. Abra seu coração, deixe o amor dessa mãe entrar agora no seu coração. Deixe essas lágrimas benditas dela caírem agora na sua alma e no seu coração. Peça, repita agora baixinho: vem, mãe, venha ao meu coração. Vem, mãe, venha ao meu coração. Vem, mãe, venha ao meu coração. Derrama as tuas lágrimas benditas sobre a minha alma, sobre o meu coração. Lava-me de todo o pecado. Purifica-me de todas as impurezas que eu adquiri no mundo, nas coisas mundanas. Embeleza a minha alma, transforma a minha alma de pântano escuro de pecado em jardim de graça e santidade. Vem, mãe, venha minha alma, encha a minha alma de amor, abrasa a minha alma de amor, encha a minha alma de puro e vivo amor, incendeia a minha alma com a vossa chama de amor. Encha a minha alma com essa chama, mãe. Derrete o bloco de gelo duro e frio que há no meu coração e me faz sentir o amor de Deus. Me faz sentir o amor da Senhora. Me faz sentir o amor de Jesus, do Espírito Santo. Venha ao meu coração, mãe. Pelo poder das vossas lágrimas benditas, dai-me a força para resistir ao mundo, para vencer o mundo, para vencer a carne, para vencer o demônio, para vencer todas as tentações que querem me derrubar e fazer-me perder minha salvação. Pelo poder das vossas lágrimas benditas, dai-me, mãe, a força interior para querer o céu, para querer a Deus, para querer o bem, para querer a santidade. Pelo poder das vossas lágrimas, dai-me a vontade de ser santo, santa. Dai-me o desejo de agradar a Deus com a minha vida santa. Dai-me, pelo poder das vossas lágrimas, a força para vencer o demônio na minha vida e assim vencer o demônio também na humanidade, na sociedade, no mundo inteiro. Dai-me o poder das vossas lágrimas benditas, mãe, para com esse poder, verdadeiramente a minha alma poder voar, voar bem alto no céu do amor de Deus, voar bem alto como uma águia veloz, que nada pode amarrar
nem impedir de voar. Venha ao meu coração, Mãe, e que as lágrimas benditas da Senhora me deem o poder de verdadeiramente voar bem alto na santidade e dia após dia ir sempre mais crescendo no verdadeiro amor a Deus, nas virtudes, e a minha oração vá se tornando também cada dia mais ardente, mais abrasada, e cada vez mais o meu coração seja entusiasmado pelas coisas de Deus, seja entusiasmado pela Senhora e pelas coisas da Senhora. O meu coração seja entusiasmado pelas coisas celestes. Sim, Mãe, venha ao meu coração, e que as vossas lágrimas benditas, que o poder delas me deem o santo amor por Deus, a graça de me apaixonar por Deus, pela Senhora, para sempre e nunca mais me afastar de vós. Que as vossas lágrimas benditas me deem o poder para finalmente dar o meu sim, o sim que a Senhora há tanto tempo me pede e que eu não tenho dado por egoísmo, por apego à minha vontade, por apego ao meu eu, por maldade minha, querendo conservar o dom da vida que Deus me deu para mim e não entregar a Ele, que é o verdadeiro Deus, Senhor e Criador do meu ser, Criador da minha vida e dono de mim. Dai-me a força interior, Mãe, para que eu possa dar o meu sim, o sim a Deus, para viver uma vida nova de amor, de santidade, uma vida onde eu ame intensamente a Deus, sem medo, e que eu possa amar também intensamente a Senhora, sem medo de ser feliz convosco, de ser feliz. Sinta, meu irmão, sinta essa chama de amor de Nossa Senhora entrando no seu coração, sinta essas lágrimas benditas de Nossa Senhora caindo sobre a sua alma e transformando a sua alma de um deserto frio, árido, sem amor, agora num jardim onde começam a despontar as rosas do verdadeiro amor a Deus. Sinta esse amor novo nascendo no seu coração, essa vida nova, essa esperança nova, essa alegria nova, esse novo ser, essa nova criatura renovada, transformada em Deus, que é você. Sinta agora essa nova pessoa surgindo no seu coração. Sinta agora uma nova força interior brotando no seu coração, te levando a dizer sim, sim a Deus, sim a Nossa Senhora. Sinta agora essa chama de amor abrasando todo o seu ser e te fazendo sentir um novo desejo de amar Nossa Senhora. Sinta, aceite, receba, acredite, viva, entregue-se, jogue-se nessa chama de amor. Sinta o amor em seu coração, entregue-se, consagre-se, confie-se a ela. Esse amor, receba esse amor, entregue-se a esse amor e agora comigo cante a esse amor.
Ó Maria, minha mãe do meu Senhor, quero louvar-te cantando com amor, que és aquela preferida dos anjos, derrama sobre nós tua graça de amor, agora e na hora da morte, amém. Ó Senhora, minha mãe do meu Senhor, quero assim dizer que és todo penhor dos povos da Igreja, de todo o universo, derrama tua graça agora e para sempre, amada dos anjos e minha querida, amada dos anjos e minha querida, dos anjos amada e querida minha, dos anjos amada e querida minha. Ó Maria, não sois a preferida apenas do Senhor e dos anjos, sois a minha predileta, minha amada também. Prefiro-vos a todo outro amor, a toda outra criatura. Totus tus, Maria, agora e para sempre. A minha alma engrandece o Senhor. O meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador. Minha mãe do meu Senhor, quero assim dizer que és todo penhor dos povos da Igreja, de todo o universo, derrama tua graça agora e para sempre, amada dos anjos e minha querida, amada dos anjos e minha querida, dos anjos amada e querida minha, dos anjos amada e querida minha. Thank you.
E agora, vamos acompanhar Nossa Senhora das Lágrimas, a irmã Amália, nossa mãe, rainha e mensageira da paz, com a nossa procissão pelo santuário, agradecendo a ela pelo Terço das Lágrimas, agradecendo a ela pelas suas aparições, fontes de tantas graças e tanto amor para nós. Cantando, vamos louvar Nossa Senhora, erguendo as velas no refrão e fazendo bem bonito a nossa procissão em honra da nossa mãezinha do céu.